aí pessoal, aqui é o Vino Extreme trazendo mais um super vídeo de Clash Royale aqui no canal, galera. E hoje vamos fazer um vídeo ultra mítico, épico, galera. Moleque! Galera, todos os dias 4 vídeos aqui no canal, deixa aquele seu apoio, aquele seu like. Se você é um Extreme bolado, isso é muito importante, dá o seu like aqui no início do vídeo, galera. Isso ajuda muito mesmo. E os vídeos de Clash Royale e o de Clash of Clans, galera, são os vídeos que estão pegando mais likes aqui no canal. A comunidade tem sido muito, muito, muito fera mesmo. E eu agradeço a vocês, galera. Muito obrigado pelo apoio de todos vocês que curtem Clash Royale aqui no canal. Bom, galera, vamos fazer o seguinte. Hoje vamos fazer um deck com Mago de Gelo. No caso, Mago de Gelo, Espelho, Coletor de Elixir, Fúria, Goblin, Espírito de Gelo, Zap e Goblins Lanceiros, galera. Tio Venom, pra que tu tá usando a Fúria? Galera, nós vamos colocar a Fúria no Coletor de Elixir, que ele vai fazer o Coletor de Elixir gerar mais Elixir pra gente em um tempo mais rápido. Tipo, ele abrange uns 4 Coletores de Elixir. E a gente coloca aqueles 4 Coletores de Elixir pra gerar Elixir pra gente muito rapidamente. E a gente vai ter, tipo, Elixir sobrando aqui com fartura pra gente. Ai, caraca! Nós vamos fazer então, galera. Vamos tentar colocar o maior número possível de Magos de Gelo na nossa arena de batalha. Vai ser difícil eu contar porque alguns morrem para os Goblins. Mas no final, vocês digam aí quantos Magos de Gelo tem, galera. Vai ter muito, vai ter muito, vai ter muito. Eu acho que o Ryan já está aqui preparado. Batalha amistosa. Beleza. Bora, mosqueteiro. Coloca o gigante para atrasar ela. Ah, o Play Hard, galera. O Play Hard genérico. Ele quer fazer um de mosqueteiros com a gente. Vamos ver. Eu vou gravar um vídeo com o nosso Play Hard genérico. Bom, já vou colocar aqui isso aqui. Ele já vai atacar a minha torre da esquerda. Então eu vou atacar a torre da direita dele. Vamos colocar isso aqui. Vamos colocar esse goblinzinho. Vamos dar um zap nela. Pra gente ver se a gente consegue levar essa torre. Bom, o gigante dele tá ali atacando com a força total a nossa torre. Ele, eu acho que ainda vai conseguir levar dessa vez ainda. Eu vou colocar outro coletor de elixir aqui do lado. E tá vindo outro espelho aí. Bom, vamos atacar lá. Olha ele usando a fúria, galera. Olha ele usando a fúria. Muito bem, eu vou fazer igual. Parabéns, cara. Tu me lembrou de uma coisa. Muito bem. Vamos derrubar aquela torre ali dele pra gente ficar tranquilo como esquilo. Ele levou uma nossa. Ai, não levou ainda. Caraca. Se ele colocar os goblins em lanceiro, ele leva a nossa torre. Tranquilo, tranquilaço. Tranquilaço mesmo. Caraca, mata meus goblins, mano. Mata meus goblins. Beleza, isso. Produz elixir aí, que eu vou produzir o meu aqui também. Quase que eu peguei 3, galera. Dava pra eu pegar 3. Dava pra eu pegar 3. Vai levar a nossa torre aqui agora. Mas ele fez coisa errada ali, galera. Eu vou atacar aquela torre ali agora dele da direita. E ele tá colocando o coletor de elixir nele. É onde eu vou atacar. Caraca, mano, Ryan. Tu não podia colocar os coletores de elixir aí não, mano. Poxa. Que pena, mano. Agora, tipo, meus goblins vão focar nos coletores de elixir dele, mano. Ah, maldito. Maldito. Já colocou o gigante ali pra derrubar nossa torre, beleza. Vamos espelhar. Vamos espelhar não. Vamos colocar esse aqui aqui. Vamos gerar aqui um maior furduncim. Eu acho que a gente leva agora. Não, nós não levamos, mano. Não levamos. Vamos colocar aqui. Isso, Ryan. Não, desfoca, cara. Não coloca, não coloca na frente da tua torre, mano. Vamos colocar aqui. Mas o gigante vai atrapalhar os meus bichos aí lá pra cima. Ó. Eu sabia, velho. O gigante ia atrapalhar meus bichinhos e ir lá pra cima. Beleza, dá nada, galera. Não dá nada. Vamos aqui pegar 4. Vamos matar esse bichinho dele aqui. Para não dar. Beleza, beleza. Agora começou, galera. Agora começou o furduncinho. Agora começou o furduncinho. Começou o nosso furduncinho aqui agora, ó. Bolado, já jogou o gigante. Já tem 2 magos de gelo. Vamos colocar isso aqui pra dar uma furezinha. Mas se bem que isso não é muito bom dar a nossa fúria ali. Por quê? Que não é bom, porque o nosso rei ataca muito rápido os gigantes dele. Ó, galera, já tem 4 magos de gelo, mano. 4 magos de gelo. Eu vou colocar a fúria aqui pro lado. Exatamente. Vou colocar outro coletor de elixir aqui, que a gente precisa de muito elixir. Beleza. 5. 5 magos de gelo, galera. 6. 6 pra gente ficar boladão. Boladão, tipo Afeganistão.
Mas eu vou dar. Ele, eu não quero que o. Que a fúria pegue no, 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 nos outros negócios, mano. Beleza. Dá um zapzinho aqui. Beleza. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7, galera. 7. 7, 7, 7, 7. Vamos colocar daqui. 7. 8. Um coletor de elixir aqui. 8, 8, 8. Vai, mano. Vamos colocar um coletor de elixir aqui. Vamos fazer uma fúria aqui, nesse aqui, pelo menos. 8. Vai, vem, vem, mago de gelo. 9. 9, galera. 9. 9, 9, 9, 9, 9, 9. 9, 9, 9, 9. Eu não vou usar meu duplicador ali, que eu quero agora usar o meu espelho no meu coletor de elixir. Ele tá segurando muito, cara. O Ryan tá segurando muito, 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 muito. Parabéns, mano. 9, 10. 10, galera. Eu sei que tem 10 ali. 11. Agora vai ser difícil, hein? Agora vai começar a ser difícil. Vai começar a ser difícil. Vamos, fabrica elixir pra mim. Fabrica elixir pra mim aí. 12. 12, galera. 13. Caraca, 13. 13, 13, 13, 13. Boladão. 13. Vem, vem, mago. Vem, mago. Fabrica elixir pra mim. 13, 13. Ele tá sem elixir, certeza. 14. 15. 15 magos de gelo, galera. 15 magos de gelo. Agora já era. Já focaram na torre dele, já era. 15 magos de gelo bolado, mano. Caraca. Muito bem, Ryan. Muito bem, muito bem. O Ryan, que eu acho que ele postou agora há pouco. Ele escreveu agora há pouco aqui no chat, galera, que ele era, ele tava em 99 no Global do Brasil, exato, no Top Brasil ele era 99, 98, tá com 3.450 troféus, o maldito, eu não sei se é Ryan ou Ryan, galera, eu acho que é Ryan, né? E ele, o Ryan, ele quer também criar um torneio aí pra galera, quando ele criar eu passo o nome do torneio que ele for criar e a senha pra galera entrar. Caraca, nosso clã tá... Tá brabo, tá brabo, tá brabo. O Lucas, o Xirra tá ali. Esse aqui é o Ryan que a gente tinha jogado antes, ó. Esse quarto aqui. Caraca, mano. Esse Ryan, ele é membro novo. Entrou novo aí no clã. Valeu, Ryan. Obrigado por ter entrado aqui no nosso clã Extreme Bolado. E obrigado aqui a todo mundo que tá no nosso clã Extreme Bolado fazendo aqui a nossa festa, galera. Meu Deus, 15? Foram 15? Boa. Boa. Acho que foram 15, mano. Eu acho. Eu nem vou escrever foram. Eu vou escrever foi. Acho que foi 15 mesmo. Quando tu posta o vídeo, diz pra galera se inscrever no meu canal. Galera, se inscreva no canal do Ryan aí. Já viram? Maldito. Beleza, galera, esse nosso vídeo ele vai ficar por aqui, espero que tenha se divertido muito, muito, muito mesmo. Caraca, eu acho que foram 15 magos de gelo na arena, é mago pra caramba. Pessoal, deixa aquele like, 4 vídeos hoje no canal, entre no canal várias vezes, vai ter outros vídeos aí. Obrigado por assistir, um grande abraço, fiquem bem.